Um homem de 32 anos foi preso pela Polícia Rodoviária Federal por receptação de veículo no estado capixaba. Ó. Aí, ó. Na ocorrência da PRF, consta que o preso disse ter comprado o carro de um homem há 3 semanas na cidade mineira de Mutum. A divisa ali, né? Segundo a instituição, ou seja, a polícia, o suspeito pagou R$ 1.300 de entrada e um aparelho de som. Uai! Trocou um aparelho de som e 1.300 conto no carro? Ah, mas aí dividiu. Teria outras 3 parcelas que seriam pagas, né? Após uma vistoria detalhada, os militares constataram indícios de adulteração. Atenção, você que quer comprar um carro, que tem esse sonho. Todo mundo pode sonhar comprar um carro, comprar moto. Falei da Jéssica há pouco aqui, né? Comprar uma motoquinha. Todo mundo pode comprar, né, Lamonier? Mas tem que comprar o carro certinho. Averiguar lá no Detran se tá tudo certo no chassi, Renavan, tá tudo ok. Agora, você não vai conseguir comprar um carro trocando ele no aparelho de som, não. Tem um negócio errado aí. É, se o sujeito te vender um carro, te pedir só 1.300 conto, a menos que seja daqueles carros mais antigos, né? Fusca, Brasília, mesmo assim, é tudo caro hoje, né? É estranho, né? Aí, compra numa cidade, num estado que é Minas, né? Mutum, Minas Gerais. Aí migra de estado, atravessa lá a divisa, vai pro Espírito Santo, aqui ninguém vai mexer comigo. É tudo integrado hoje, meu filho. Faz isso não.